Fala galera, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao canal Carlos Fla. Para você que assiste o jogo entre Flamengo e Nova Iguaçu ao vivo e com imagens, basta você se inscrever no canal e deixar o seu like. O link do jogo está na descrição e fixado nos meus comentários. O Flamengo enfrenta o Nova Iguaçu nesse sábado às 16 horas no Maracanã. O confronto é válido pela terceira rodada do Campeonato Carioca. E será mais um dia de testes para o time rubro-negro antes da Supercopa do Brasil, marcada para o próximo sábado, 28. A necessidade de melhor ritmo para os jogos da Supercopa e do Mundial de Clubes foi decisiva para a decisão, diferentemente de quando enfrentou a Portuguesa e Madureira com o uso de força máxima, o Flamengo terá um time mesclado nesse sábado. O time visitante ainda não venceu na competição, que tem só um ponto em dois jogos e tenta escapar da lanterna, que dá o castigo do rebaixamento no estadual. Com um jogo a mais, o rubro-negro é o líder da competição com 7 pontos. Lembrando que a partida de hoje terá transmissão ao vivo pela TV Band em TV aberta e pelo Band Esportes em TV fechada. Então, galera, esse é o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no nosso canal. Valeu e fui!